preparado, porque hoje a gente vai do Homem-Aranha pro Hulk. Aranha. Só que pra isso eu tenho que fazer coisas que me deixem muito bravo. Bravo até a ponto de eu bravo. Explodir. Eu vou conseguir. Tony Stark, fiquei sabendo que você tá fazendo as pessoas virarem um Hulk-Aranha. O quê? Exatamente, meu rapaz. Só que pra isso você precisa deixar essa barra que tá aí na sua mente, ali em cima, toda verde. Isso pra mim é moleza, ainda mais onde que a gente tá. Não sei não, hein. Vai lá, ó. Você vai ter que fazer isso daqui, exatamente, ó. Pula aqui, volta, pula de novo. Até esse troço aqui, que é um pilar de peso, explodir. Saca só, Tony Stark. Dois. Vou fazer pegar fogo esse negócio. Três. Você vai ver. Vou fazer pegar fogo. A barra já tá completando. Quatro. Vou fazer pegar fogo. Vou fazer pegar fogo. Vai explodir. Ai, ai. Ô, Tony. O que aconteceu? O negócio lá... Ai, eu fiquei mais forte. Mas por que a gente tá caindo aqui? Criatura, você pode me responder, por favor? Ai. Ah, não, Tony Stark. Nem vem. Se você desmaiar, velho, eu vou ficar bravo com você, mano. Não, nem vem. Ah, não, mano. Não é possível que ele desmaiou. Ele que me mete essa arriscada, ele que desmaia, mano. Vem cá, vem, ô pessoinha. Não sei porque você tem esse negócio brilhante aí no peito e não funciona. Vamos lá, vou fazer uma respiração boca a boca nele, né? Vou fazer o quê? Respiração boca a boca que te espera, ô Tony Stark. Pronto. Acorda. Tá doidão, é? Tá doidão, é? Você vai me deixar assim ou coisa séria? Eu preciso virar ainda o Hulk Aranha. O que eu tenho que fazer mais? Me leva? Vai. Ai, eita, pega. Dá pra eu passar perto de você agora, não tô entendendo nada. É que meu uniforme ativou só agora. Eu coloquei ele pra ativar quando a gente tava caindo, assim eu não teria desmaiado, mas ele só ativou agora. Então você consegue passar perto de mim, dentro de mim, seja lá o que for. É, tá, sua próxima tarefa. Pra virar o Hulk, você tem que esmagar aquele avião que tá indo contra fluxo. Esmagar aquele avião? Só isso? É isso, capaz. Seguranças que vão estar ao teu redor. Mas isso é moleza, eu consigo. Só observa, avião. Avião, eu vou te esmagar. Se prepara para ser esmagado pela minha pessoa. Eu tô Oxi, por que vocês estão me atirando, seus bandos de maluco? Para, seus bandos de maluco. Para, seus bandos de maluco. Eu preciso fazer uma coisa aqui. Para. Chega, eu vou morrer. Sai. Calica. Pronto. Não consegue mais me atirar, não. 3, 2. Consegui! Explodiu o avião! Agora a pergunta é, como é que eu vou sair daqui? Seus bunda de boi, vocês acham que vocês podem me pegar? Vocês não podem pegar, não, ó. Toma. Vem mais pro cantinho. Vem pra tomar. Também vai levar, ó. Toma. Vem o próximo. Vem. Toma. Eu tô sem mira e tô acertando vocês. Pronto. E agora, José? Oxi, o que aconteceu aqui? Mas peraí, você engoliu o avião? Era pra fugir dele. Cadê o avião? Cara, se eu te falar que eu não fosse desde onde está o avião, eu simplesmente me tornei essa pessoa aqui que eu tô agora e o avião sumiu. Você vai ficar mais gigante do que eu esperava. Vem comigo pro seu próximo upgrade. Vem. Tá. Por que a gente tá aqui? Você quer virar o Hulk Aranha? Só que pra virar o Hulk Aranha, você tem que ficar muito, muito bravo e completar a sua próxima barra verde pra poder ter o seu upgrade. Legal, faz sentido. Mas por que você acha que numa academia eu vou ficar bravo? Você vai pedir pro meu filho te dar um soco até a barra verde completar. Beleza. Ô, filha do Tony Stark, você pode, por favor, me dar um soco? Porque eu quero virar o Hulk Aranha. Só que pra eu virar o Hulk Aranha, eu preciso ficar muito, muito bravo. E essa barra verde que tá aqui em cima da minha cabeça precisa completar. Por favor, você pode me dar um soco, por favorzinho? Gostei, peraí, vai. Tá colocando toda a força que você tem? Toma. Mas eu não tô nem me mexendo. Peraí, eu vou tentar de novo, calma, vai. Toma. Tony Stark, eu acho que teu filho tá meio fraquinho ainda, hein? Fraquinho? Você vai ver. Fraquinho, toma. Parou. Chega. Deixando bravo, cara. Você, sei lá, só que eu vou pedir ajuda pra aquele cara ali. Ô, moço, por favor, você pode me dar um soco? Ué, pra onde você vai, moço? Não, volta aqui, eu quero... Não, moço, pelo amor de Deus! Você tá doido que eu vou te socar? Não, moço, tô falando sério, eu preciso que você me dê um soco, porque eu quero virar o Hulk Aranha, só que pra virar o Hulk Aranha eu preciso ficar muito bravo e você tem que me deixar bravo, entendeu? Cara, se você me derrubar de novo, eu vou te socar, mano. Vem atrás de mim. Mano, então eu vou te derrubar de novo. Toma. Vou deixar todo mundo muito bravo. Vai, me soca. Vai, vem. Ô, todo mundo tá fugindo de mim, cara. Por que todo mundo fugindo de mim? Volta aqui, moço, preciso de você, moço, falando sério. Preciso muito de você, moço, pelo amor de Deus. Eu tô pedindo pra você me bater e você foge, velho.
caralho. Vai que você seja aqueles maluco psicopata. Peraí, se eu te bater, você vai me dar dinheiro? Eu não tinha pensado nisso, confesso, mas posso te dar? Então pronto, segura aí que eu vou te bater, meu rapaz. Oh, peraí. Não. Eu falei pra bater, cara. Eu falei pra bater, arma não. Isso daí vai me matar, mano. Não, tira isso daí. Mano, peraí. Pelo menos minha barra tá ficando verde, eu tô ficando bravo. Não acredito, cara. Pelo amor de Deus, não, arma não. Vem aqui me dar soco. Soco, seu bunda de boi. Eu não vou te pagar nada, seu bunda de boi. Não vou te pagar nada. Eu preciso de... Peraí, que tá dando certo. Minha barra tá enchendo. Sai de perto de mim, que eu já tô ficando bravo o suficiente pra encher isso daqui. Sai. Vai rolar. Pronto! Que coisa linda! Rapaz, muito obrigada, viu? Ai, eu tô com a parede. Mas tá tudo certo. Cara, que coisa linda! Eu virei um Hulk! Não, mas peraí, eu não sou o Hulk Aranha. Eu só tô com umas bagaças aqui, ó. Vermelha. Ô, Tony Stark, cadê você? Preciso virar o Hulk Aranha. Eu ainda não tô o Hulk Aranha. Eu preciso de mais um upgrade. Tony, por que que a gente tá no norte? Bem-vindo à fazendinha, cara. Isso aqui é meu orgulho. Eu amo esse lugar. Pra você terminar de virar e conseguir, digamos assim, a sua roupa... Não vai me falar que eu tenho que matar um Homem-Aranha, porque eu não vou fazer isso, não. Não. Você tem que comer brócolis. É, brócolis. Porque o brócolis vai te deixar forte, vai te deixar mais bonito e... Ele tem algumas substâncias aí que eu criei, entendeu? Que vai colocar roupa em você. Brócolis que coloca roupa em mim. Tá mais estranho do que o próprio brócolis ser comido com shoyu. Vai comer ou não vai? Vou! Ele tá atrás de você. Pegue-o. Atrás de mim? Aqui tem morango. Morango. Não é morango que eu quero, caramba. Atrás de mim. Cadê o brócolis? Achou? Achei! Eu vou colocar vinagre no brócolis, pode ser? Coma do jeito que for preciso, só come, vem aqui. Cara, comi, mas não surgiu nada. Você acabou de comer veneno. Como assim eu acabei de comer veneno, cara? Como assim, você tá ficando malucão? Eu acabei de comer veneno, como assim eu acabei de comer veneno? Você só tem 4 minutos de vida, 4. Mano, não era pra isso ter acontecido, e agora? Você tem que tomar o antídoto. E onde tá o antídoto? Fala, onde tá o antídoto? Ele tá com o azul babão, lá no teatro. Ah, mas você vai... Que raiva de você, cara, que raiva de você. 4 minutos, eu tenho 4 minutos, só 4 minutos. Fala que o brócolis era envenenado. Tá, eu preciso de um carro, porque eu não vou conseguir chegar lá sozinho, mas nem que a vaca tussa. Tá, isso aqui não é um carro. Uber, deve ter um Uber aqui, né? Renan! Uber, eu preciso de você urgente! Tô aqui! Aqui onde? Pra trás! Atrás? Caramba, você tá como, hein, Uber? Tá com o carro do Batman? Ih, mas eu não vou entrar aqui dentro não, rapaz. Confia, mano, entra aí no carro, confia. Vamos, você só tem 4 minutos. Oxi, por que esse carro ficou branco? Curtiu, né? Não, eu não entendi. Uma transformação que eu faço com o meu carro pra não correr risco de vida. Assim, aquele carro preto impõe medo, mas na verdade o meu carro é esse. Como é que você faz isso? É recente, entendeu? Eu não posso falar. Tá, cara, não interessa como é que você fez isso. Só acelera esse carro. Não, pelo amor de Deus, e para de bater. Você vai reto. Lá na frente vai ter o teatro. Você para lá no teatro porque eu preciso falar com o Azul Babão. Você tá maluco? Como assim, por quê? Você vai falar com o Azul Babão? Ninguém fala com o Azul Babão. Falta quanto tempo aí, cara? Mano, falta 28 segundos. Só falta 20. Agora, meu Deus do céu, eu vou morrer. Eu tô falando sério. Não. A gente tá chegando. Segura. Aqui é o teatro. Vai lá. Usa uma ponta ali dentro. Vai lá falar com ele. Cara, não vai mais a tempo. Já finalizou meu tempo. Vou morrer. Eu literalmente vou morrer. Ô, gente. Eu preciso muito falar com o Azul Babão. Por um acaso você comeu o brócolis do Tony Stark? Comi. Foge. Por que eles fugiram de mim? Ora. Olha quem chegou no teatro. Parabéns, cara. Você tá zoando com a minha cara, né? Não, eu só precisava te deixar bravo o suficiente. Na verdade, não tem veneno no brócolis, não. Quê? Não tem veneno no brócolis. É porque eu preciso de você muito bravo pra você conseguir a sua roupa. Vem aqui comigo. Tenho certeza que essa lagoa aqui você nunca viu antes. Não, eu já vi sim, mas é que eu... Sei lá, o que que tem? Não essa. Tenho certeza que essa você nunca viu. Eu não posso entrar porque eu já preparei ela pra você. É só você entrar.
entrar. E o que que vai acontecer quando eu entrar? Segredo, entra logo. Se eu morrer... Você acha que eu ia te matar? Eu quero ver você Homem-Aranha. Hulk Aranha. É, Hulk Aranha, eu quero ver você Hulk Aranha. Vai, cara, vai, entra. Mano, eu tô com medo de morrer nessa bomba, velho. E não ver o Hulk Aranha. Confia, vamos. E dentro da água. Ai, o que que tá acontecendo? Uou! Mano, que lindo que eu sou! Eu virei realmente o Hulk Aranha! Ah, você tá de zoando! Olha aqui! Peraí! Será que eu jogo? Calma aí, o que que eu tô fazendo? Eu tô escalando uma montanha? Uma montanha como a Mãe Aranha. Isso significa que eu tenho o poder da aranha? Ah, mano, não é fato que eu tenho o poder da aranha. Ah, não, mas eu não tô conseguindo controlar meus poderes. É muito poder. É o poder do Hulk e o poder do Homem-Aranha. Ai, acho que o Hulk é meio pesado pra teia do negócio. Mas tudo bem, vamos lá. Eu vou treinar isso daqui, mano. Eu vou conseguir jogar com o Hulk Aranha. Eu quero conseguir jogar com o Hulk Aranha. Vai, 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 vai. Muito feliz de tu chegar até aqui. Se inscreve e deixa teu comentário.